É mais uma noite muito legal. Nós estamos recebendo vocês aqui na Rua das Sombrinhas, essa estrutura sensacional que a Prefeitura de Caxias preparou o ano passado, já vislumbrando esse movimento. E essa multidão que se faz presente aqui. Já é? Você é uma autarquia. Você é uma capacidade, é um vozeirão. E além desse vozeirão, negado ele não é bonito, né? Oh, meu Deus. Vai esperando. Primeiros elogios. É o Calion. É o Calion Reid. É, vai lá, meu locutor, anuncia. Pode de 300 gripes. Mais uma vez, boa noite. Estão preparados aí pra rir muito? É! Irandamar, Zaca e os bonecos mais famosos do Brasil. Coxinha, Doquinha e toda a turma da patrulha. Obrigado, do Coxinha. Minha autarquia, obrigado. Você já vai? Vou, tô indo. Pessoal, vai. Todo mundo. Vai. Quero ouvir o maior coro de Caxias. Vai. Vai. Vai-te embora, locutor de quermessa. Carniça desse, acha que é locutor? Ele cobrou 50 conto pra fazer isso. E a cabeça, viu a cabeça dele? Tadinha da mãe dele. Estragou o brinquedo do pai. E essa cabeça dele aí cabe uns 200 chifres. Vamos começar, Zaca! Arrocha o mal! O riso e o aplauso. Vamos começando pelo riso, porque vai ter putaria, vai ter humor, vai ter alegria, tem que ter riso. Todo mundo rindo, vamos rir. Todo mundo rindo, vamos rir. Mais uma vez, todo mundo vai. Quem não ri é filho do cão, bora. Agora vamos testar o aplauso, vamos testar o aplauso. Todo mundo batendo palma. Não apareceu os bonecos. Mais palma, todo mundo. Quem não bater palma vai morrer antes do final do ano. Oh, show de bola! Eu quero aqui, antes de começar qualquer coisa, eu quero lançar a música, porque eu fiz um meme há 15 anos e pegaram agora há pouco e fizeram aquela música. Já ganhou? Tam, tam, tam. Lindo! Bonito e gostoso, todo mundo bora! Lindo! Eu fiz esse meme há 15 anos, pegaram agora e botaram uma música. Só que eu gostaria de fazer um videoclipe aqui com um novo modelo, que eu fiz exclusivamente com uma pessoa, sabe? Já garanti a baba 2024. São 4 filhos que eu tenho, 4 pensão, que eu fiz filho em 4 mulheres deles. Rapaz, você, cara. Porque o cara fazer 4 filhos é normal, mas com a mesma mulher. Agora 4 com 4? E o pior é que todas as 4 pedem uma mais que a outra, aí quando outra fica sabendo, ela quer igual a outra. Aí não para de subir não, que a juíza não tem pena, pensa que eu sou rico. Então eu vou fazer um videoclipe aqui, e eu quero meninada, que é menino e menina, é o símbolo do Brasil, é o símbolo do futuro. Eu quero umas 3 ou 4 meninas, uns 3 ou 4 meninas aqui em cima do palco. Cadê menino que quer subir aqui no palco? Levanta a mão. Não pode invadir. Não pode invadir.
Vamos lá. Vamos lá, pessoal de segurança, de apoio, me dá uma força aqui. DJ, é um, é dois, é três, vai, DJ! Volta alto, alto! Coxinha, meu daquia! Vem aí, meu capitão! Olha só o som, DJ! Eu não sou no pavarão da polícia, suba no palco, e faz desse povo, que só você tem. Trabalha pelo povo de noite, tarde e manhã. Já ganhou! Já ganhou! Uma moto e ele manda uma van. Já ganhou, já ganhou. Ajudou maninha, minha filha e minha irmã. Já ganhou, já ganhou. Além de eleitor, dele eu sou fã. Já ganhou, já ganhou. Ele já tá ganho, não tem outro não. Seu grito de guerra, antes do refrão. Lindo, tesão. Em casa, era muito cedo, e a mãe já tinha saído, e o pai não tinha saído para trabalhar. E o menino desconfiava, o Zuninho Zoião, desconfiava que o Zuninho, que o pai dele, o Zuninho desconfiava que o pai dele tava paquerando a empregada. Aí o menino, muito sem rebolho, foi bater no quarto da empregada. Quando empurrou a porta, viu a cena que ele queria ver, para começar a confusão. Mas adivinha? O velho tava, eu não vou dizer que vocês sabem, com a empregada. Aí o Zuninho Zoião se lascou todinho comigo, papai, vou dizer pra mãe. Pense no susto que o velho levou. Menino, fecha essa porta. Fecha o quê? Eu vi que tava marcando a empregada. Vou dizer pra mamãe. Diga não se acaba casamento do papai e da mamãe. Tô nem aí. Eu vou dizer, eu dou uma valor, dizer, eu gosto de dizer, eu vou dizer sim. Eu te dou 10 reais. Que 10 reais? Eu quero não, que no meu aniversário o senhor não me deu meu velocípio. Vou dizer pra mamãe sim. Tava abarcando a livramento, olhei, olhei, olhei. Vou dizer pra mamãe. O homem saiu pra trabalhar desesperado. Quando foi assim, 9 horas da manhã, a mãe chegou com a sacolinha de compra. O Zuninho foi logo contando. Mãe, mãe, mãezinha querida do meu coração. O que é, Zuninho, zoio da mamãe? Mãe, da agora o pai tava lá no quarto da empregada, com a maior exclamação, a maior imoridez que eu vi no mundo. Zuninho. Zuninho, tu tá dizendo que o teu pai e a empregada. Eu não acredito aqui dentro de casa. Zuninho, tu gosta de inventar coisa do teu pai. Tu não tá inventando não. Tu tem certeza que era o teu pai? Tenho, mamãe, eu conheço o papai nu. Pois não me diga nada. Não quero mais saber de nada agora. Não me conte. Deixa pra contar os detalhes à noite. Que eu vou reunir toda a minha família. Que ele me tirou de Caxias. Eu era moço pra casar com ele. E você conta tudo pra minha família, pra família dele. Pode deixar, mãezinha, eu conto mesmo que eu sou invocado. À noite, a mulher reuniu os parentes, tudinho. Casa lotada. E ela chorando. E o povo querendo saber. Ah, como é que tá chorando por quê? A minha irmã tá chorando por quê? A minha prima tá chorando por quê? E os Zuninho coçando assim pra falar. Se coçando pra falar. Aí teve uma hora lá que ela. Zuninho, meu filho, pode contar agora, conte. Ai, papai, é agora, o senhor se lascou comigo. Pessoal, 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 pessoal. Eu tenho uma coisa muito séria pra dizer. Hoje de manhã, quando eu acordei, que eu não vi ninguém, quando eu fui no quarto da empregada, que eu empurrei a porta, eu vi com esses olhos a terra de comer, a bunda branca e cabeluda do papai. O papai estava em cima da empregada, fazendo a mesma coisa que a mamãe faz com o Zé da bodega. Pense numa carniça.
gente vai fazer um espetáculo. Ei, meu, deixa eu terminar a putaria dele. É foda, mano. Vai dar um chutinho. Olha, ó. Não é todo mundo que tem um auxiliar de pedestal nesse nível. Agora cai. Cai nada. Gente, então como eu estava falando, aqui estão os bonecos com o elenco de Caxias. O Zezão, que é tipão de homem. Adivinha, coxinha. Será que ele tira? Será que o coxinha é amigo ao ponto de tirar um conhecido dentro de uma cacimba? Então eu vou lá para trás. Nesse cachimão que o Toinho caiu, ele tá lá dentro, ó. Espia só, tá no fundo. Vixe, Toquinha, a cacimba é funda, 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 funda. Socorro! Alguém me acuda, acuda, acuda! Toinho! É o coxinha, xinha, xinha. E o Doquinha, quinha, quinha, quinha. Obrigado por vocês me ajudar. Dá. Pois amigão, gão, nós vamos te tirar daí. É ou não é, Doquinha? É sim. Doquinha, cadê a porta? Tá aqui, coxinha, tá aqui. Rebola. Doquinha, tu parece que é baitola. Que fuleiragem é essa, homem? Oxe, tu me mandou se rebolar. Rebolar a corda no cacimbão, carniça. Doquinha. Ah, sim. Peraí. Lá vai, Toinho. Pega aí. Gay é tu. Toinho. Te agarra na corda aí. Segura forte. Que tu é muito pesado. Zado. Posso puxar? Doquinha, ajuda, deixa de ser escorão. Ô macho, mano. Bora, Doquinha. Ô, estou ajudando, tá doido? É que ele é muito pesado. Ah, já acho. Doquinha, dá uma olhada aí se já tá aqui perto da saída. Deixa eu ver aqui. Ô, meu Deus, ele já tá aqui na boquinha. Falta só uns 3 anel. Pois, Doquinha, deixa comigo. Largue a corda que eu mesmo puxo. Uma coxinha, agora que tá perto de sair. Deixa comigo, Doquinha. Ele é meu amigo. E eu quero ser o primeiro a dar um abraço nele. Largue a corda, deixa comigo. Tá bom, mas se aguenta. Deixa comigo. O Doquinha largou a corda, tá com dor nas costas. Agora é só eu e você. Vou te puxar de uma vez. Tá pronto? Pronto. Arrocha, coxinha. Lá vai. Vai te embora, carniça. Coxinha, tu largou o Toinho, ele se arrombou todinho. Doquinha, deixa de ser besta, é um corno a menos um mundo. Uma coxinha, que comigo é assim, cabra fita uma égua que cai em cacimba profunda no procedeu. Todo mundo vai, a tesoura comer. Cuidado com ele, mulher faladeira, pra ele é fichinha.
Boa noite. No Globo Repórter de hoje, a fome no Ceará, a sede, a miséria, um povo feio, um povo que não tem o que comer nem beber, mas não morre. Será os Highlanders do Nordeste? Por que que cearense vive tanto? Sem água e sem comida. Vamos falar com o cearense agora, nesse momento. O senhor aí no interior do Ceará, boa noite. Boa noite. Como é o seu nome? Antônio Raimundo. O senhor tem quantos anos? Eu tenho 93 anos. E o senhor vive com seus filhos, com seus netos? Não, eu sou caçula, eu moro com a mamãe. E cadê sua mãe? Tá na casa da vovó. E como é que vive sem água? Aqui falta água, mas nós é forte. Nós aguenta, mas teve uma vez que eu ia morrer. Eu ia morrer porque eu fui pro mato caçar calango pra fazer uma farofa e me perdi no mato. Aí tava sem água 3 dias, sem comida 3 dias, ia dando aquela agonia em mim. Aí eu já ia desmaiando, aí eu avistei uma casinha de barro, de taipa. Só deu tempo de chegar na porta daquela casa e gritar por água. Água! Puf, caí desmaiado no chão. O pessoal disse que saiu uma mulher lá de dentro, tipo essa senhorazinha aí. Tipo a senhora assim, uma pessoa sabida, inteira. Aí chegou e eu tava desmaiado, ela tava sem calcinha. Pra que calcinha se não tem água pra lavar, né? Só sai pra feder calcinha sem água. Aí ela veio pra cima de mim e eu desmaiado. Ela se acocou na minha cara pra mijar. Porque o mijo salva. Tá aí o pessoal mais velho, sabe disso. No desespero, quem tiver com sede, mije na mão e beba que o mijo salva. Foi o que ela fez. Eu desmaiado, ela começou a mijar na minha cara. E desmaiado, ela mijando. Eu de maiada, ela mijando, eu de maiada, ela mijando. Quando eu fui retornando, ela saiu de cima de mim, baixou a saia e para disfarçar ela perguntou: e aí, velho, gostou da água? Eu disse: rapaz, a água eu gostei. Eu estranhei, foi os peixes do copo. Obrigado. Vê que é tudo original, pesa 10 quilos. Não maria nem a pau. É ou não é, Doquinha? É sim, é. Se gostaram, vai pra lá. Vai pra lá. Vai pra aqui, vai pro aqui. Agora é você. Pense em um homem suado. Enfim. Nunca bebeu na vida. Você é uma autarquia. Vai fazer o Doquinha, viu? Pense num bafo de cachaça. É ou não é, Doquinha? É sim, Doquinha. Vai pra dentro do prefeito. Sem agarrar, viu? Sai, sai, filha dele, bora. Como é teu nome? Francisco. Francisco, mora aqui mesmo? Mora aqui mesmo. Nunca levou chifre. Francisco, pense numa barriga de sorazeiro. É ou não é, Doquinha? É sim, Doquinha. Segundo lugar. Cadê os presentes? Primeiro, segundo lugar. Aplausos pra ele! Aplausos pra ela! Que é uma guerreira, uma mulher que teve coragem de vir. Sim, aquele vinho. Hoje tem que aparecer no meio do povo. Ah, meu filho, dá pra ir sim. Dá pra ir. Dá, Antônio, tá bom, operador? Vaguinho, Piatu! Esses operadores aqui não matam nada, né? Esse sim. Ai, que chitarra esse daqui, gente. Adoro falar com tudo. Começa agora com o passado, com os adultos ali. Deixa eu passar. Vai lá, vai lá. Olha. Câmera, por favor, acompanha o Zaca, aí. Deixa eu passar aqui, criançada. Olha. Menino, quanto você escolhe aqui? O pessoal aqui, cada enxadada é uma minhoca, né? Feiticeira, um beijão aqui no seu bruxo.
Olha, ela toda de laranja, parecendo uma fanta. Oi, boa noite, tudo bem? Quem é esse rapaz do seu lado? Teu marido? Não, tá por aí. Deixa eu ver outro aqui. Ah, aqui. Esse também é seu marido? É, tá bom. Vamos pôr pra casar. Esses homens não morrem, não. Agora umas viúvas. Tem alguma viúva aqui? Cadê? Aqui? É? Olha, você mesmo. Adoro uma coisa em casa. Fazer o que hoje mais tarde? Como é? Fazer o que mais tarde? Só dormir. Ah, dormir? Hoje não. Você é viúva? Sou. Pede o CPF dela pra conseguir na. Calma, tenha fé em Deus. É a única mulher que sabe onde o marido está. É a viúva. Coisa boa, deixa eu ver aqui. Olha. Menino, quanta gente. Deixa eu ver aqui, meu amigo, minha amiga. Tudo bom? Ai, não faz assim que eu posso até me apaixonar. Ai, meu pé. Mas o dono da gente bonita. Olha, gente, deixa eu passar por aqui. Olha. Tá lotado, Zé. Olha, tá, graças a Deus. Tá nem pra andar, não. Só cumprimentou o pessoal aí. Olha, deixa eu ver. Qual o seu nome? Diana. Diana, aquela cantora? Olha. E esse menino, é tudo teu? Aqui é uma fábrica de bolsa escola. Tá dado é uma minhoca. Minha filha, você tem quantos? Três. Ah, três tá bom. Três tá bom, né? Tem ninguém dá uma cadeira pra minha amiga aqui? Deixa eu ver. Eu acho que eu vi ele por aqui. Eu vi, você viu ele? Você viu, coxinha? Eu vi. Eu vi também. Ele está por aqui. Eu tenho certeza que eu vi ele. Oh, meu Deus, onde ele está? Eu achei ele. Achou? Cadê? Quem? Eu pensei que era só eu que tinha voltado do céu. Mas ele também voltou. Vem cá, Mussum! Mussum, você voltou! Cacete! Tão bonito, Mussum! Voltou, gente! Olha aí! Ô, oh, Mussum, você voltou quando, Mussum Antônio Carlos? Não, ninguém. E aí, coxinha? Qual o nome, minha filha? Do primeiro livro da Bíblia? Vai pra boca! Deus vai perguntar lá em cima! Não sei! Mulher, qual o primeiro livro da Bíblia, mulher? Ajuda, pessoal! Só pra gente! Como é o nome? Como é o nome? É covardia, mulher, não sabe mesmo não. Sabe que é a mulher que segura? Sopra, assunto, qualquer coisa. Kennedy, Kennedy era o presidente dos Estados Unidos, mulher. É a Jean, é o G, né? A Jean, sabe? Jean é o G. Como é o nome? Qual o nome do personagem do filme, aqui do filme Nemo que esquece tudo? Minha bichinha, a que mais merecia ganhar comida. Oh, meu Deus. Nós estamos aqui as nossas campeãs! Tá tudo pronto aqui? O corte de energia, salva de pau pro coxinho daqui! Coxinha, fica aqui na minha porta reparando pra ninguém cortar minha luz enquanto eu vou ali na lotérica pagar os papéis atrasados. Deixa comigo. É mais fácil eles cortarem as orelhas do Coquinha do que cortar sua luz. É ou não é, Coquinha? É sim. Pois eu tô indo lá pagar. Aguenta aí, viu? Não deixa cortar minha luz, não. Cuida, minha autarquia. Perca tempo não, meu rei. Vai! Tô indo! É, opa, senhores. Eu sou da empresa de energia. E eu queria saber se... É aqui mesmo, minha autarquia. Número 247. Casa do Marinelso da Silva. Pois aqui consta que já é inadimplente há 4 meses. Inadimplente é a mamãe. Esse aí é ladrão de energia. Você precisa ver o gato que ele fez aí. Ele tem um ar-condicionado em cada compartimento da casa de 18 mil BTUs, dos antigos.
12 freezer e uma fábrica de gelo lá no quintal. É ou não é, Doquinha? É sim, parece o Polo Norte. Ah, então eu vou efetuar o corte de energia agora. Porra, esqueci meu alicate. E o meu aqui, tá ponte? Droga, não trouxe a escada. Suba aqui na minha cacunda, engenheiro, deixa comigo. Não, vou fazer o seguinte. Vou pelo quintal, subo no muro e corto por lá mesmo, e de lá já vou embora. Vá, meu engenheiro da NASA, maior cortador de energia da Enel. Vai e não deixa um palmo de fio inteiro, viu? Pra ele não ter perigo de fazer gato de novo. Obrigado, cidadãos. Obrigado, eu vou lá. Vai-te embora, carniceiro da Enel. Uma praga dessa que só vive da desgraça dos outros. Querem sim, engenheiro. Coxinha, tu deixou cortar a energia do pobre do Marinelso. Tu queria que eu fizesse o quê, Doquinha? Tu é muito besta mesmo, viu? E aí, Coxinha, teu tempo? Deu nada, meu irmãozinho. Pense numa covardia grande. Chegou aí, foi um caminhão com a tropa de funcionários da Enel. Era bem os 40. Só eu me agarrei com 6. 6 não corta. Mas não teve jeito. Me derrubaram no chão, me deram um chute. Tacaram spray de gás de pimenta no meu zóio. Fogo foi, Doquinha. Foi sim, até eu levei uma mãozada no escutador de novela. Covardia, vou passar o final de semana sem energia. Se preocupe, não se esquenta aí que vem muriçoca, que eu mando Doquinha e lhe abanar. Você vai ou não vai, Doquinha? Vou sim. O nome dele é Puxa. No Top 5 do humor, no Top 5 do humor. Tirando o mar, só quer ser o number one. Quem gostou da ouvida? Povo bom demais, é o povo maranhense, gosta da molecagem, da fuleira, da putaria. Obrigado, Coxinho, Doquinha. Se prepare, que eu vou já aqui assim, que o Roberto tá tem um estilo de pegar o microfone e botar assim, né, pessoal? Acho assim, mais pronto. Eu vou encarnar o Roberto Carlos, o operador de som que tá acertando tudo ali. Ele já tá com um pendrive com 3 músicas. Eu vou cantar só 3 e chamo o Coxinho pra encerrar o show. Mas eu tenho que fazer o Roberto Carlos. Principalmente pro pessoal aí que gosta do Roberto. Quem gosta do Roberto Carlos, levanta a mão aí. Roberto Carlos é o rei. Manoel, você é fã do Roberto Carlos? Vem pra cá. Você vê eu cantando aqui. Vem pra cá. Ah, bichinho, tá aí. Fica aqui mesmo. Fica encostado aí. Aí quando cair um barro. Gente, a salve pro Manoel aqui. Gente boa. Tá pronto aí, Isaac? Primeira vez em Caxias, o rei Roberto Carlos! Merda, macho. Como é que eu vou fazer essa coisa? Tiraram daqui da lixa. Agora vai. Tá de sacanagem agora. Podia não, rapaz. Vai. Não mandou, não. Tô achando nem a faixa preta. Prazer em ver vocês.
Obrigado. Obrigado. Não. Obrigado. Pra mim é uma emoção muito grande. Tá em Caxias. Com esse clima bem refrescante. Aqui, nessas sombrinhas maravilhosas. Essa iluminação fantástica que nem o Luan Santana tem. Pra falar da Jovem Guarda. Quem é do tempo da Jovem Guarda aí? Levanta a mão. O senhor levanta as duas. Eu sei que você é da Jovem Guarda. E nós da Jovem Guarda hoje vivemos na era do S, em que tudo acontece. O cabelo embranquece, a barriga cresce, os ovos descem, a mulher oferece e o negócio amolece. Mas esse aqui não. Aqui não. Aqui é o Manel, o iPhone 14. Obrigado, eu sei que muito também, não é só pelo trabalho do Coxinho, do Alquinho, do Irã Del Mar, mas sim também da credibilidade do prefeito, da credibilidade da primeira-dama, das pessoas que fazem a cultura, isso é importante. É importante levar a alegria, o humor para fechar o ano e todo mundo matar a saudade. Eu vou analisar o convite de uma das TVs que querem botar a patrulha do Coxinha, vou analisar. Quem sabe a gente de 2024 não vai estar aqui. E eu quero voltar aqui em 2024 mais vezes com meus bonecos para mostrar as coisas boas de Caxias para minha rede social, para a televisão, para o YouTube, para tudo. Tá certo? Mas antes de encerrar, Deus abençoe cada um de nós, que nos traga muito trabalho, muita disposição, muita simpatia, amor ao próximo, respeito e dignidade para cada mulher, para cada mãezinha, para cada... Porque é o ser mais importante que existe na face da terra, é a mulher. Nós homens temos que saber disso, ter certeza disso e praticar isso. O ser mais importante que existe. Vamos aplaudir mais uma vez, antes de fechar nosso trabalho. E antes disso, eu quero uma salva de palmas também para esses meninos de Caxias, que estão dando vida no neto. Uma salva de palmas! Pessoal do CEFOL. Senhoras e senhores, com vocês, Coxinha e Toquinha, vai DJ! Partiu tão cedo, Toí. Tanto fim pra nós criar. Toí, como é que você vai? Toí. Oh, Toí. E agora, Toí, como é que vai ser o sozinho no mundo com essa culpa de mim, Toí? Dona Maria, que besteira, né? Pois é, seu Toquinha. Coxinha, eu ainda não tô acreditando que o Toy se foi. Homem bom, por quê? Por que isso foi acontecer? Logo com o Toy, que é o autarquia. Um caminhão carregado de calcinha fio dental. Uma penteadeira cheia de frasco de perfume pela metade. Um carrinho de mão transbordando de fumo de rolo. É ou não é, Doquinha? É sim, Coxinha. É muita tristeza mesmo. Sabe, seu Coxinha? Mas a vida é assim, né? Vai ver que ele agora tá num lugar bem melhor do que esse aqui que nós estamos. E é pra tá mesmo. O Toinho merece. Oh, homem bom, não me conformo com esse destino tão cruel. Por quê? Eu não aceito, eu não aceito. Eu vou com ele, eu vou. Calma, Coxinha, não precisa também disso, não. Eu quero ser enterrado junto dele.
Me prenda ao caixão, me prenda. Me amarre a ele, me amarre. Daqui, assim que eu pular na cova, o jacaré em cima. Não, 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 não. Tenha calma, bom dia, tenha calma. Pude isso porque não é contigo. Eu saí. É mesmo que ser meu irmão. Vamos se desesperar mesmo, meu povo. Ó, vou fazer o seguinte, vou buscar águazinha com açúcar pra você se acalmar, tá bom? Vai porque é falta de defunto pra internet, não é? Volta o chá, aguenta aí vocês. Vai, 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 vai. Vai-te embora, carniça. Uma queiga dessa que vivia botando o chifre neste outro corno, querendo se mostrar que tá sentindo falta. Doquinha, o Toinho morreu foi de chifre. Por que, coxinha? Só pela cara dela, chifre pra 10, o Toinho levou sozinho. Ele fez foi certo em bater as voltas. Esse é o gostoso.